obrigada. Agora vamos dançar o vira de roda. De roda, em linha ou cruz, é sempre vira. Dançado principalmente nos terreiros, nas eiras e nas romarias, esta dança constituía uma prova de resistência física e muitas vezes chegava a demorar mais de uma hora. Se prémio não houvesse, não faltava uma caneca de vinho, um punhado de azeitonas ou até o sorriso alegre das raparigas. Fiquem com o vira de roda. E agora vamos lançar a Tirana.
Esta dança, na sua letra, fala de uma mulher muito alegre, que gostava de desfrutar as coisas belas da vida, como nós estamos aqui agora a desfrutar. Então, passava a vida na folia, trabalhar não era com ela, e era a vida desta rapariga era cantar e dançar. Esta dança de origem duriense foi trazida em tempos idos pelas pessoas desta região que vieram trabalhar para a Vila Nova de Gaia. Com eles trouxeram as suas danças, os seus cantares, os seus usos e os seus costumes. A rabela.
Aveiro, dizendo que tem marinhas de sal e que não há terra mais bonita no reino de Portugal. Isso dizem os aveirenses, mas nós, gaienses, dizemos que é Vila Nova de Gaia porque temos um rio de ouro e cinco pontes maravilhosas. O Aveiro. É que trata dos cemitérios. É responsável por os cemitérios. Agora vamos dançar o Arregaça. Esta dança era muito apreciada pelos rapazes, porque pediam às raparigas para arregaçarem o avental, a saia e o vestido. Para alguma coisa era, para ver as pernas, porque na altura isto era pecado, não é? Só se via o tornozelo. Arregaça. Estava a carregar aqui. É problema, pô. Uma vez que eu te cria, já tardava, tardava. Vai lá pra tua mãezinha, deixa eu te Oh,
Obrigada. Estas meninas são umas desavergonhadas, andaram a mostrar as pernas. Nada. Agora vamos dançar o verdegar. O verdegar é chamado verdegar de origem nortenha, que também se dança no Ribatejo. Uma cantiga diz: todas as modas se acabam, só o verdegar é que fica. A Romaria das Romarias de Vila Nova de Gaia era noutros tempos o Senhor da Pedra. Durava como ainda hoje 3 dias e em ela afluíam romeiros que vinham das várias localidades do norte e centro do país. Para homenagear estes romeiros que iam às festas ao Senhor da Pedra, vamos terminar a nossa atuação com o meu vestido. Apresentamos a todos as nossas saudações folclóricas, um até sempre e um obrigada por nos virem ver. Sejam felizes e viva o folclore. Uma boa tarde. Thank you.